dia, pessoal, tudo bem? Eu vejo algumas pessoas comentando que aplicam styles em letras, em produtos, em artes, e daí o style fica com um tamanho muito grande, fica muito pequeno, e as pessoas falam assim: poxa, não dá certo. Então eu vou ensinar um ajustezinho que pode ajudar você a trabalhar com style. Então assim, vou abrir aqui um cenário, vou criar um cenário meu aqui agora. Fazer 2000 por 2000. Então, cenário transparente, vou colocar um texto qualquer aqui. Pode ser aplicado também a vetor, não importa. Top, que é o nome do nosso grupo de assinantes. 177. Então aqui eu tenho a palavra top. Então, com a minha aba Styles aberta, aqui eu vou pegar um style que dê para visualizar melhor. Esse aqui de balinha de goma. Ficou bom. Mas às vezes acontece você aplicar um efeito e fica ou muito pequeno ou muito grande. Deixa eu pegar um que fuja do padrão. Ó, esse aqui é um style que tem duas cores e aqui ficou só uma cor. Como funciona? Se você editar, ó, edite Free Transform, editar a imagem e aumentar, você vai notar que o style aparece, porque o style feito para uma imagem no tamanho grande, assim. Como minha imagem é pequena, não apareceu. Como resolver isso na minha imagem? Eu tenho aqui Layer Style e tenho Escala de Efeitos. Então aqui eu tenho a escala do meu efeito, ó. Eu posso aumentar, reduzir. Então eu posso ajustar na escala de efeito o Style para ficar do tamanho certo para minha fonte. Então nesse caso eu resolvo o problema. Se eu aplicar esse efeito aqui de joia, ficou muito grande, por exemplo. Layer Style, escala. Então na escala eu consigo deixar menor, maior, se ajustar como bem entender. Então é um pulo do gato para você poder ajustar os teus styles para qualquer tamanho. Espero ter ajudado todo mundo. Um abraço, sucesso e boa sorte para todo mundo.